lado. Boa noite a todos! Sim, o macaquinho até caiu do galho lá agora. Gente, eu quero agradecer a presença de todos. É muito importante para nós esse momento. Na história recente do nosso grupo, ou que está mais passada, a gente não lembra de ter tido um fogo de conselho de aniversário do grupo aqui. Quero agradecer a presença de todos os lobinhos, escoteiros, sênior, pioneiros, os chefes todos do Adelco. Quero agradecer a presença do pessoal do Sussuarana. Quero agradecer a presença do pessoal do Kauai, sempre junto com a gente ali, ó, em todas, chefe Renato, chefe Marcelo, e por aí vai, né? Tem mais um? Qual é o grupo? O grupo Feeling. Quero agradecer também a presença do grupo que fez atividade com a gente aqui hoje, muito bacana. Muito obrigado. Vamos pedir aqui pro povo do fogo acender aqui pra gente, por favor, para que nós possamos abrir o nosso grupo. Quero chamar o chefe Edivaldo para puxar a canção. Declaro aberto o nosso fogo de conselho. Só que se puderem, por favor, levantem-se. Vamos cantar. Põe a mão no ombro do seu amigo do lado. Brilha a fogueira ao pé do acampamento. Vamos juntos! Não perde ocasião de reunir essa canção. Hey! Vai, mano! O que faz o escoteiro? Acende o fogo e cante uma canção. Hey! História, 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 do papo. História, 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 história,